talvez um erro meu, não conhecia a capacidade do grupo Patubatê. E aí eu reuni 10 músicos da minha orquestra e finalmente conheci o grupo Patubatê. Quando eu conheci o grupo, de difícil para impossível passou para a palavra facílimo. Porque quando se faz música com coração, com emoção e antes de tudo com amor, todos se encontram. E a partir daquele momento a gente está transmitindo uma mensagem. E essa mensagem eu acho que acabou sendo muito forte, porque só quero mostrar como se pode unir dois estilos totalmente de música em benefício da própria música.